tá fiada. Ai, tá a bunda dela é meu bloqueio de tela, e meu travesseiro, porque eu só descanso nela, e só penso nela, acende a vela, e pelo menos faça a vibe e fica leve, aí o meu cabelo na régua, vela, né? Camisa blusada de ó, vela, né? Aquele Jordan no meu pé, pelo menos ouro no dente pra deixar ele se morder. O meu cabelo na régua, vela, man. Camisa e blusada de ó, vela, man.